Prefeitura de Duque de Caxias. Desenvolvimento com responsabilidade social. Quem conhece, sabe. Em pouco mais de um ano, Duque de Caxias mudou para melhor. O sonho do novo hospital já é uma realidade. As obras já começaram. Promessas de campanha já foram cumpridas. E até o que não foi prometido já está sendo realizado. As obras acontecem em todas as áreas. Um trabalho que não melhora apenas a estrutura física de Duque de Caxias. São obras que devolvem a autoestima a todos nós, cidadãos caxienses, que lutamos diariamente por uma vida melhor. Criamos o mercado produtor, que gerou centenas de novos postos de trabalho. Estamos construindo o mercado popular, que vai tirar os ambulantes das ruas. Drenamos e asfaltamos diversas ruas do município. Estamos duplicando a Avenida Presidente Kennedy. Vamos instalar novos abrigos de ônibus e trocar os semáforos de toda a cidade. Também temos ações na saúde, na educação e no social. Estamos trabalhando dia e noite para atrair novos investimentos e gerar cada vez mais empregos. Tudo com o objetivo de valorizar a nossa cidade e, principalmente, o nosso cidadão. Sem dúvida, a Prefeitura está fazendo a sua parte. Mas sozinha não vai conseguir melhorar totalmente a vida na nossa cidade. É preciso que toda a sociedade trabalhe com responsabilidade social. Por isso, queremos que você participe da campanha Caxias Muda a Sua Cara. Todo mundo pode ajudar. Veja como é fácil. O centro da cidade pode ser um lugar muito mais agradável para todos nós. Porém, é preciso diminuir a poluição visual nas ruas e lojas. O que você acha de diminuir a quantidade de letreiros e cartazes da sua loja? O mesmo acontece na rua 25 de agosto, nas áreas próximas ao Centro Cultural Oscar Niemeyer e na estação rodoviária. Não seria muito melhor se essas áreas tivessem mais espaço para o seu cliente poder circular? Na Praça do Relógio, o espaço dos pedestres também foi tomado pelo comércio. Imagine como seria melhor se todos pudessem andar livremente pelo local. Letreiros irregulares e cavaletes soltos, além de tirar a beleza da nossa cidade, também podem provocar graves acidentes. Vamos tirá-los das nossas ruas? São pequenas ações que fazem toda a diferença no cotidiano e no visual da nossa cidade. Duque de Caxias precisa da sua ajuda. Participe da campanha Caxias Muda a Sua Cara. Trabalhando com responsabilidade social, juntos vamos transformar a nossa cidade. Juntos vamos viver numa Duque de Caxias ainda melhor. Tem que ter saúde. Tem que ter amor. Tem que ter desenvolvimento com responsabilidade social. Prefeitura de Duque de Caxias. Desenvolvimento com responsabilidade social. A cidade que a gente quer, agora só depende de nós. Duque de Caxias já é, já é. O futuro já começou. Pelos quatro cantos da cidade, muita gente trabalha. Prefeitura de Duque de Caxias. Desenvolvimento com responsabilidade social.